Olá a todos, sejam todos bem-vindos à nossa live sobre gestação embrionada, fazendo parte do contexto das perdas gestacionais. Hoje eu vou fazer essa live contando toda a história natural de uma perda gestacional, o tipo de gestação embrionada, para que vocês entendam bem como é que funciona, quais são os primeiros contatos, quais são os primeiros sinais. E por fim, eu vou falar um pouco sobre a parte de investigação. O que que a gente precisa pesquisar? O que que a gente tem que observar? Por que que gestação embrionada é muito mais comum do que a gente pensa? E aqui a gente vai começar a conversar sobre isso. Aqui, quem já teve uma perda gestacional desse tipo, vai se identificar muito sobre toda a história, porque infelizmente a história sempre se repete. Quando a gente fala em perda gestacional de primeiro trimestre, do tipo gestação embrionada, existem vários outros sinônimos. Um sinônimo menos comum, que eu não sou muito fã, é gestação bioquímica. Esse termo, gestação bioquímica, está mais relacionado com as fecundações in vitro, onde realmente o beta ele aumenta, mas não tem nenhum embrião ali naquele útero. E aí que está a questão da gestação embrionada. Como é que começa? A mulher acaba descobrindo a gravidez, o beta dá positivo. Os valores de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, ou seja, valores bem altos de beta-HCG. E a cada 2 dias, a gente tem que repetir esse beta. E esse beta ele tem que ter uma constância de subir. Ou seja, 2.000... 4 mil, 8 mil a cada 2 dias. Normalmente ele dobra a cada 2 dias. Quando a gente está frente a uma gestação anembrionada, o que acontece com esse beta? Esse beta ele cresce e ele vai diminuindo. A cada 2 dias, em vez de dobrar, ele acaba sendo dividido por 2. E o que acontece a partir daí? Aquela gestação tão sonhada e desejada por aquele casal acaba sendo encerrada precocemente. Quando o beta ele começa a cair, é um grande sinal que infelizmente aquela gestação não está evoluindo bem. E aí que tá. Quando fazer a primeira ultrassom? A ultrassom inicial, a ultrassom de primeiro trimestre, ela é feita ou para diagnóstico da gestação a partir da 7ª semana, mais ou menos. Ou seja, de 1 mês e meio. E a partir daquele ultrassom vai ser observado saco gestacional. Ou seja, ali está uma gestação em curso. O que a gente chama GTU, gestação tópica única. Ou seja, ela é tópica, ela está dentro do útero, ela não é ectópica. Então eu não vou falar sobre gravidez ectópica. E quando acontece isso, o embrião, ele está ali. Na verdade, ele não está ali. O saco gestacional, ele está lá, mas eu não consigo observar nenhum feto, nenhum embrião. Que ele já é observável a partir das 7 primeiras semanas. O que acontece muitas das vezes? Quando a gente vai fazer essa ultrassom muito precoce, o laudo vai dizer assim: gestação tópica única, com saco gestacional presente, embrião não visualizado. Se o beta ele está caindo e o embrião ele não é visualizado, ali a gente está, infelizmente, observando o que a gente chama de perda gestacional em curso. Ou como eles preferem, então, inclusive está no CID-10, aborto retido. É um tipo de aborto espontâneo, não é de uma perda gestacional involuntária, ou seja, não foi a pessoa que desejou aquela perda gestacional. E a partir daquele momento, existe uma série de coisas que eu tenho que fazer com aqueles raios ovulares. Eu posso, primeiro, ter a perda em casa. É muito comum o obstetras de urgência, quando lhe atendem, fazer assim: você pode expelir em casa. A partir do momento que você vai expelir em casa, você passa 1, 2, 3 semanas aguardando uma menstruação mais forte, vamos dizer assim, que é realmente a perda gestacional. Quando está no hospital, é possível fazer 2 técnicas. Uma que é a curetagem mesmo, que a curetagem é um processo mecânico de extração dos restos ovulares, do que está ali dentro daquele útero.
O que acontece? A cureta, que é um equipamento, é tipo uma pinça, vamos dizer assim, não é bem uma pinça, mas é uma haste que tem uma ponta própria para fazer raspagem. Ela faz uma raspagem dentro do útero. Temos que tomar muito cuidado com curetagem, porque já houve casos de mulheres que tiveram perfuração uterina por conta de curetagem. E a AMIU, que é exatamente a aspiração intrauterina, a aspiração manual intrauterina. A AMIU a gente vai também fazer essa extração, mas não de uma forma mecânica, mas de uma forma como se fosse uma aspiração mesmo. Ou seja, não é introduzido dentro do útero nenhum objeto, diferente da curetagem. E aquele material, eu posso fazer várias coisas com aquele material. A primeira e mais comum é o anatomopatológico, que eles vão dizer assim: restos ovulares. Isso é bom no sentido que dizer que não é mole dá de forma. É ruim porque eu não sei a causa da perda, só sei que tem restos ovulares ali. Segunda situação: cariótipo. Cariótipo, eu posso fazer cariótipo convencional, cariótipo molecular. Cariótipo convencional pode ter crescimento celular ou não. Cariótipo molecular pode ter. Vai ter um resultado, mas esse resultado é bom para ser comparado com o material da mãe para saber se o que foi encaminhado é material proveniente da mãe ou material proveniente do feto. O feminino normal, nesses casos desse tipo de exame, é muito provável que seja derivado de material materno. Até aí, é uma questão meramente técnica. Infelizmente, a principal causa de perda gestacional precoce ainda é a aneuploidia. Lembra da live da semana passada? Contagem diferente de 46 cromossomos, seja eles relativos a trissomia do 21, trissomia do 13, trissomia do 18. E, por fim, a gente vai falar sobre diagnóstico. Uma vez que eu tenho uma gestação embrionada, ela é entre as. Na verdade, perda gestacional no primeiro trimestre é esperado. Não quer dizer que é normal. Perda gestacional nunca é normal. É esperado, porque uma a cada seis, cinco grávidas vão ter uma perda. Então, em torno de 15% a 20% a chance de uma perda gestacional. Isso é para todo mundo. Isso é basal. Infelizmente, não tem como a gente mudar isso daqui. Mas, a partir do momento que essas perdas começam a se repetir, a gente vai falar sobre investigação de perdas gestacionais. Não é a live de hoje. Eu já fiz live sobre trombofilia, já fiz live sobre outras causas de perdas gestacionais. Mas, o que a gente tem que sempre lembrar: gestação anembrionada nunca é normal. Via de regra tem relação com a alteração cromossômica do bebê, que é dele e que não vem dos pais. Aí a gente entra cariótipo dos pais, ou já fiz a live sobre cariótipo dos pais nas perdas gestacionais, as translocações nas perdas gestacionais, mas a gente tem que lembrar sempre, gestação anembrionada, ela tem que ser investigada. Seja em curso, ou seja naquele momento, seja depois. Você, que já teve mais de uma perda gestacional com a Fernanda Costa, ela disse que ela teve duas perdas gestacionais anembrionadas no período de 1 ano. A gente tem que ver alguns fatores de risco para uma perda gestacional, como idade materna, como alteração do cariótipo dos pais. É muito importante que você, Fernanda, faça a investigação correta das perdas gestacionais antes de começar a tentar engravidar naturalmente. Por quê? Para você se sentir mais segura, ter, como eu gosto de falar, uma gravidez com garantias. Outra coisa que eu tenho para falar sobre gestação embrionada é como é a abordagem intra-hospitalar desse tipo de atendimento. Eu gosto sempre de falar, a gente preza muito por atendimento humanizado. A gente quer que aquele casal que acabou de saber que tem um beta positivo, agora tem uma perda gestacional em curso, ele possa se recuperar depois. O principal tratamento para perda gestacional é recuperar a autoestima do casal, dando informações e poder, claro, com a investigação correta. A maioria das vezes, quando a gente vai para uma maternidade e está com, como falei, aborto retido ou perda gestacional em curso, é oferecido essas possibilidades. Mas, muitas das vezes, não é oferecido o cariótipo. O cariótipo, ele é muito importante, porque a gente consegue fechar o diagnóstico naquela hora.
Outra situação é uma situação extremamente traumática, uma perda gestacional, em especial para a mãe. Para o pai pode ser um pouco traumático, mas para a mãe é muito pior. Normalmente, nas maternidades não há tanta segregação entre o leito de uma mulher que vai ter uma perda com uma mulher que teve um bebê efetivamente. Eu gosto de falar isso porque, apesar de ser lei essa segregação, eu já atendi muitos casais que falaram exatamente o seguinte: no mesmo quarto que eu estava lá me recuperando da perda, tinha uma mãe que acabou de ter o seu bebê. Isso, a lei diz, é para ser separado. Segunda situação, a gente está num mesmo prédio. Normalmente o choro de criança é muito alto. Infelizmente, esses casais vão ouvir choro de criança, vão passar em corredores onde há tudo os enfeites de uma maternidade de crianças que efetivamente nasceram. E isso mexe muito com o casal. O que eu gosto sempre de falar, perda gestacional é muito mais comum do que a gente pensa. Às vezes, realmente, essa mulher que hoje está tendo seu bebê, ela já pode ter tido uma perda gestacional anterior. Mas, naquele momento, para aquela mãe, não é o melhor e não é o mais recomendado ela estar naquela situação. Ainda falando sobre situações que acontecem durante uma perda do tipo de gestação embrionada, muitas das vezes, confunde-se aquela questão: aborto provocado, aborto espontâneo. Existem lugares que isso é muito bem estabelecido, já é bem segregado e não vai ser tocado nesse assunto. Mas, infelizmente, já ouvi de pacientes minhas, elas virarem para mim e dizer assim: alguém me falou na maternidade, eu não concordo com o que você fez, mas eu não fiz nada, porque gestação embrionada é, de todas as perdas gestacionais, infelizmente, a mais inevitável. Uma vez que eu estou com uma perda gestacional do tipo embrionada em curso, infelizmente não há nenhum remédio que eu consiga voltar atrás. Isso também é muito importante quando a gente vai falar sobre miso nessas situações. A indução do parto com miso é o mesmo medicamento que usa para um monte de coisa: para induzir parto, para abrir o colo do útero, para induzir contração e também para uma interrupção de gravidez. O miso, na gestação embrionada, não é "estou, entre aspas, matando o meu bebê", porque infelizmente não está mais lá. Que é essa que é a grande questão. Na gestação embrionada, o saco gestacional se formou, o embrião em algum momento se formou, mas infelizmente ele foi ele não fez. Em algum momento ele acabou sendo reabsorvido, até eliminado precocemente. Isso que é muito importante, como eu falei, na gestação embrionada, por mais que a gente tenha todo o arsenal de medicina disponível, infelizmente, a partir do momento que está em curso, não há ultrogestão, ou progesterona natural endovaginal, que a gente usa para deficiência da fase lútea, que resolva. No máximo, vai postergar o momento da perda. E eu gosto sempre de falar isso, porque às vezes eu atendo casais que chegam para mim com gestação, que tiveram gestação embrionária, e falam assim: não, eu descobri que a gestação embrionária está com 5 semanas, eu perdi com 9. Ficou mais um mês com ultrogestão, tentando retornar a questão da gestação embrionária, e infelizmente não tem o que a gente fazer nesse sentido. E aqui eu vou só fazer uma pausa para responder a Ana Maria. Doutor, meu filho fez a Array, deu alteração cromossomo 7. Apresentei ao geneticista, mas ele não explicou e não esclareceu muito sobre isso. Ana Maria, vamos lá. Não é o tema da live de hoje, mas eu vou explicar rapidamente. Alterações cromossômicas, elas têm algumas características na criança. A primeira delas é atraso no movimento, deficiência intelectual, transtorno do espectro autista e alguns comemorativos, que é alteração. Pode ter alteração de sistema nervoso central, alteração cardíaca, gastrointestinal, alteração multissistêmicas, ou seja, para os órgãos. Mas essas alterações são estáticas. Via de regra,
elas não mudam com o tempo, mas para poder dizer exatamente qual é a alteração que o seu filho tem, qual é a síndrome genética que ele tem, eu precisaria olhar o exame do seu filho, eu tinha que examinar seu filho, olhar para ele, para poder fechar o diagnóstico. Voltando à gestação anembrionada. Outra coisa que, que eu tenho que falar é sobre tratamento. Eu falei, o nosso corpo ele é muito inteligente. Se o bebê ele não passa das 12 primeiras semanas, é porque tem uma alteração cromossômica tão grave, mas tão grave nele, que o corpo, como eu falei, ou ele reabsorve ou acaba tendo a perda gestacional. Se é alteração cromossômica, existe um jeito da gente pular essa etapa, que é o teste genético pré-implantacional para aneuploidias, mas não é garantia que você não vai ter nenhum outro tipo de problema naquele bebê fruto de fecundação in vitro com teste genético. Mas existe essa possibilidade. Como eu falei, a principal causa de perda gestacional de primeiro trimestre do tipo gestação anembrionada é alteração cromossômica. Eu não vou entrar nos detalhes sobre questão imunológica, porque questão imunológica ainda é muito nebuloso. E por ser muito nebuloso, ainda não tem muita evidência científica de se alunicar, ou QIR, ou qualquer outro tipo de avaliação que é feita, muitas das vezes, de forma empírica. Mas a gente sempre tem que tomar. Jaqueline Garrido mandou uma mensagem para Ana Maria. Talvez seja a síndrome de Williams, é uma desordem em falha no cromossomo 7, mas é para a ausência de 21 genes nesse cromossomo. Qual é responsável pela formação da elastina? Complementando, Jaqueline, se fosse, aí eu falo, se fosse síndrome de Williams, o Array ele ia escrever isso num laudo. Quando ele só diz assim, alterações cromossomos A, B, C e D, ele não vai falar numa síndrome específica. Aí eu tenho que saber onde foi o ponto de quebra, se tem ganho ou perda de material genético, antes de tomar o diagnóstico precipitadamente. Por isso que eu preciso ver o lado do Array. E, por fim, na live de hoje, vamos complementar sobre a situação da gestação embrionada. Muitos casais, isso se recorre, isso repete. A gente não sabe exatamente por quê. Porque 40% a 50% das causas de perdas gestacionais são causadas por de forma idiopática. Ou seja, a gente não sabe exatamente por quê. Mas eu tenho que deixar isso bem claro. A gente tem investigação, a gente sempre vai investigar alteração cromossômica, em especial o cariótipo dos pais, se possível o cariótipo do bebê. Segunda situação. Trombofilia. Trombofilia normalmente não tem relação com gestação embrionada. E por isso, nós sempre temos que falar. A gente faz investigação de trombofilia por N outros fatores, até porque trombofilia é risco materno, mas tem sempre que ser avaliado. Terceira gestação é tireoide. Sabe-se que TSH acima de 2,5, risco aumentado para perda gestacional. Então, eu tenho que regular o TSH antes de começar a tentar engravidar. Alteração anatômica, que é a quarta causa, não é causa de gestação embrionada. Por quê? Porque útero de Delphi, útero bicorno e todo esse tipo de alteração ocorre de uma forma que não evolui a gravidez. E incompetência istmo cervical, a gente nunca pode deixar de esquecer, porque isso é perda de 20 semanas. Aqui a Tiesa perguntou, Dr. Caio, essa gestação anembrionada é quando o bebê se desenvolve até 9 semanas? Não. Gestação anembrionada, como eu vou voltar a lembrar para vocês, é uma gestação onde ocorre o aumento de beta-HCG, esse beta-HCG ele cai, e quando é feita a ultrassom transvaginal, não encontra embrião. Só saco gestacional. Quando você encontra embrião no saco gestacional e ele desenvolve até 9 semanas e você perde, aí é uma perda gestacional comum, que não é anembrionada. É aquela que teve embrião e, infelizmente, você perdeu por alteração cromossômica do bebê, alteração cromossômica ou trombofilia e alteração de tireoide.
Via de regra é isso que acontece, mas a gestação onde tem um feto, a partir do momento que eu olhei o feto, não é gestação embrionada. A embrionada quer dizer sem embrião. Ou só saco gestacional. E isso é muito importante para a gente conversar. E a última coisa que eu gostaria sempre de falar sobre perda gestacional embrionada é que realmente é uma situação que é muito complicada, principalmente do ponto de vista psicológico para os pais. Às vezes aquele bebê é extremamente desejado, às vezes o casal tomou ácido fólico antes, se programou financeiramente e acabou tendo a gestação interrompida precocemente por uma gestação embrionada. A gente tem que reforçar a importância do diagnóstico correto e também, claro, fazer a investigação assim que possível. Gosto de falar, muitos casais, quando eles vêm para a genética, eles já passam um tempo depois da perda gestacional, não é quase que imediato. Então, a gente tem sempre que reforçar isso daí. E por fim, para encerrarmos a live de hoje, gostaria de convidá-los também para a live da semana que vem. Não vai ser na quinta, vai ser na quarta, 7:30 da noite. Vai ser sobre nanismo, ou seja, não vai ser sobre perda gestacional, não vai ser relativo a casais, mas vai ser relativo a nanismo. Eu vou falar um pouco, claro, sempre de alguma coisa de casal no nanismo, porque eu já atendi casais de pessoas que têm nanismo e tem teste genético para serem feitos no embrião. Mas o que eu gosto de falar vai ser sobre nanismo com a doutora Dora Lacaruba. Dora Lacaruba é uma médica geneticista, a melhor médica geneticista do Paraguai. Ela fez mestrado e doutorado na época que eu era residente de genética, ou seja, a gente convivia diariamente juntos. E eu sempre queria fazer essa live com ela, e ela se dispôs a poder fazer essa live. Ela é uma grande assumidade no Brasil, apesar de ela ser do Paraguai. É uma grande assumidade no Brasil, apesar de ser do Paraguai, em displasias esqueléticas, que é o grupamento de doenças que entra no nanismo. E por ser um tema que eu acho que vale muito a pena a gente conversar com pessoas que tiveram subespecialidades nessa área, eu vou ter uma série de vai ser uma live muito dinâmica. A doutora Dora fala português muito bem, e eu convido todos para assistir. Tivemos mais uma pergunta. Doutor Caio, o correto é procurar geneticista logo após a perda gestacional ou quanto antes? O problema principal é você estar preparada para poder fazer a investigação. Que eu gosto sempre de falar, você tem que estar com o psicológico bem, porque você vai ouvir muitos conceitos novos relativos à genética, à alteração cromossômica, à alteração de trombofilia, uso de anticoagulante. Então, tudo isso aqui, possibilidade de fertilização in vitro com teste genético em embriões, são situações que você tem que estar bem para poder ouvir. Vamos lembrar, o aconselhamento genético é o ato médico de informar as pessoas sobre doenças genéticas, incluindo perdas gestacionais. Então, o que que acontece? A partir do momento que você não está bem para receber essa informação, é melhor você postergar um pouco mais. Quando você estiver bem, tanto você com seu marido, aí vocês vão os dois, obrigatoriamente os dois, porque a investigação é do casal, não é sua, para que possamos fazer o diagnóstico correto e poder dar a melhor conduta e orientação para vocês. Eu gosto de falar, procure um médico geneticista, faça o aconselhamento genético, pois a decisão de como vai ser o tratamento acaba sendo do casal, e ele tem que estar ciente do que está sendo feito. Por quê? Você precisa entender o que que está acontecendo. Eu vou fazer uma resposta rápida para Ana Maria. Não é síndrome de Williams, tá? Tá relacionado ao braço longo do cromossomo 7, na banda 3, subbanda 6. E é isso. De qualquer forma, muito obrigado aqui por estarem presentes aqui na live.
Reforço a importância nas perícias estacionais de sempre procurar um médico geneticista para ter o diagnóstico correto, a possibilidade terapêutica correta e, por fim, estarem prontos, você e seu marido, do ponto de vista principalmente psicológico, viver as 5 fases do luto é muito importante, lembrando do Clube Heróis, porque é o primeiro passo para cura é a aceitação. E a última fase é 5 fases de Clube Heróis. Eu preciso que você esteja com o psicológico muito bem preparado para poder entender o que está acontecendo e poder tomar as decisões e os principais tratamentos. Muito obrigado a todos. Tenham todos uma boa noite. Muito obrigado, obrigado. Ana Maria, eu lhe peço, se você puder, depois falar comigo no... Fale comigo lá no direct, tá? Doutor, obrigado, doutor. Sempre tão atencioso, um profissional maravilhoso. Muito obrigado. Live maravilhosa, esclarecedora. Como sempre, muito obrigado, doutor Caio Brusaca. Deus abençoe sua vida. Tamo junto. Muito obrigado, Jaqueline. E é isso. Muito obrigado e tenham todos uma boa noite. Tchau, tchau.